Nacional 4 de Fevereiro em Luanda. São neste momento 16:15 para o local e a temperatura é de 25 graus. Queiram, por favor, permanecer sentados com os cintos de segurança apertados até que o sinal seja desligado. Falando com elas devagarinho, nas calmas. Eu espero que essa mesa todos sejam do Petro Luanda. É uma mesa do Petro, não é? Peraí, calma, oh, jovem, não estou a falar consigo. Você tenha cuidado, cuidado, calma, calma. A maior parte é do Petro, está essa mesa? Sim, senhor. Então, ainda bem. Boas mães aqui, já vou falar. É tua mãe, a mãe da Cláudia. A Cláudia é daquelas adeptas, ela é doente pelo Petro Luanda. Como é que isso começou? Bom dia, como é que se chama a senhora? Eu chamo Antônia Soares. Como é que começou? Como é que ela começou a gostar do Petro Luanda? A senhora sabe alguma coisa disso? Ou só de repente já se deu conta que ela gostava do Petro? Eu não sei, só que eu via muito ela acompanhar futebol e novelas. Por isso é que ela até agora ainda não se casou por causa disso. Por causa do Petro, por causa das novelas. É, as novelas. Mas agora ela está preparada, já vai se casar. Quantos filhos tem a senhora? Eu tenho 6 filhos. Netos? Tenho 7. Vai ter mais netos que filhos. Isso normalmente acaba a ser assim. Feliz dia da mãe. Vamos falar com outras mães por aqui. Será que já nos damos conta? Onde está a Mimi ou o Bismarck? O Bismarck está aí? Bismarck? Está aqui, senhor. Diz-me, já conseguimos dar conta aqui quem é a mãe que tem o maior número de filhos na sala, aqui conosco? Ainda não. Ninguém se identificou ainda. A senhora Dona Joana está com quantos dos seus 6 filhos aqui? Dona Antônia. Está com quantos dos seus 6 filhos aqui? Aqui estou com todos. Todos? Ah, está com 5 dos seus 6 filhos. Olha, tem aqui uma senhora que tem 5 filhos. Será que é ela? A senhora? Olha. Chamam-lhe a Rainha da Cagadeira. Os cabo-verdianos vivem muito em comunidade. Como tem sido essa sua vida há mais de 20 anos nos Estados Unidos? Para mim, sempre tem sido uma casa cabo-verdiana. Então, a cultura cabo-verdiana sempre está comigo desde criança. Não é, é fácil nos Estados Unidos preservar a cultura de uma pessoa. Então, em uma casa cabo-verdiana, sempre 100% cabo-verdiana. Estou aqui em Luanda para trazer a minha música e espero que toda a gente tenha gostado. Sabe
comunidade de Cabo Verdeana é muito grande em Angola, são muitos cabo-verdianos. Já começou a ser um carinho dos cabo-verdianos em Angola? Cheguei ontem à noite, então ainda não vi os cabo-verdianos, mas eu sei que eu vou seguir então, o cabo-verdiano. Em todos os passos, os cabo-verdianos com a cabeça, então, eu sei que quinta feira eles vão chegar aqui e vão seguir os meus irmãos de Luanda e de Cabo-Verde e de Taça. Muito bem. Obrigado, vamos chamar mais daqui a bocado, vamos deixar ali, vamos comer, chegamos lá. Se as ruas não sentiram alguma diferença no tratamento que terá dado a alguns dos filhos, ou dos meninos ou das meninas. Bom dia, como é que está? Eu nasci pra te fazer feliz. Baby, se tu ouvires, faço minha lei, tudo que disseres. Essa minha tona, quero que lideres. O meu coração como tu quiseres. O teu é festo e dez. Dizem-te que sou como um e dez. Não te deu amor e mais solidez. Estava tudo que tens e não tu que és. Vamos, eu confesso que sou louco como ti. Eu só nem quero despertar. Eu sinto o teu cheiro, me encosta que eu quero a tua boca pra beijar. E eu me fixo nesse teu olhar, que me convida pra querer dançar. E pra mim não interessa que música é essa. O que eu mais quero é te abraçar. Comprovada.